autógrafos, já a partir de dia 4, neste caso a segunda-feira, está à venda, Nunca Te Estreias da Vida, e não, desculpa, não interromper. Obviamente isto é a parte mais importante para mim, egoisticamente, mas o livro tem também uma mensagem esotérica, transcendente, que é dizer, por muito que sofras, por muitas dores que vivas, por muita infelicidade, miséria e autocomiseração que tenhas por ti próprio, existe sempre um pequeno espaço, existe sempre uma pequena oportunidade de tu, no meio da tua mais profunda dor, arranjares um tempo para te rir. E arranjares um tempo para não deixares passar a vida ao lado. E por isso o título do livro é Eu Poderei Morrer da Doença, mas a doença nunca matará. No sentido em que eu poderei morrer tecnicamente quando o corpo falir, mas a doença não me rouba os meus dias. Eu não deixo de ir à praia, não deixo de estar com os meus amigos, não deixo de sorrir, não deixo de vir aqui conversar um bocadinho contigo, não deixo de escrever, não deixo de gerir o meu Facebook. Portanto, não, eu recuso-me a aceitar que a doença me mate. A doença nunca matará. Mas bem, gostei do Não Deixe de Morrer.